When I was young, I fell in love with used to hold hands. Chegamos aqui na Antonieta. E hoje é o dia do estampado, não é? Sim, vamos aproveitar que a primavera tá aí. A Cami tá criando um problema pra mim que vocês não têm noção. Porque toda semana eu digo assim, eu vou querer este aqui pro casamento da minha filha, porque eu quero um estampado pro casamento da minha filha. E toda vez chega outro. Tem um mais lindo. O que, que é isso, Cami? É, vai ficar difícil a gente decidir. Ainda bem que tem um tempinho ainda. Olha o que é esse aqui, gente. Maravilhoso. Isso aqui agora pra essa época de primavera, os casamentos, festas. Formatura, né? Olha, e depois até pra um evento mais informal, né? Toda os estampados. Vida. Eles permitem que a gente use mais. Incrível, incrível. Mix de estampas, que também é super em alta, né? Pra quem é mais ousado e nem tanto, porque eu acho esse super discreto, né? Todos super. Os mesmos tons. Não, e esse aqui também. Todos eles são lindos. A gente não sabe nem o que dizer. Vou mostrar esse aqui. Ah, é lindo. Olha todo que é esse vestido, nudezinho, gente. Um tom de berinjela e não, verde. Maravilhoso. Aí já vira e mostra as costas, que é bem decotado. Não, olha que coisa mais linda. Uhum, super elegante. Daí o que temos aqui no listrado? Ah, esse também é bem diferente. É um escândalo, não é? Deixa eu tirar ele aqui. Opa! Olha aqui. Aí ele tem um tule aqui na cintura. Aham, uhum, né? E também bem decotado olha que coisa atrás. Não, e ele tá maravilhoso. Um fendão. Né? Uma boa sandália nude aqui da Antonieta, não precisa de mais nada. Nada, né? Tá pronto. Agora tu vê aí o lado de lá, Cami. Olha isso. Olha esse aqui. Mais uma proposta com listras e flores, né? Que tá super tá, em alta. Tá, esse aqui é um ombro só, Cami. Um ombro só. E vem com essa faixinha. Ai, tô pra assim, te dizer que eu me apaixonei pra essa estampa também. Tá lindo. Nossa, tem um problema sério. Vai ser difícil. Olha que coisa mais linda. E esse azul aqui? Ai, lindo, Cherry. Bom, sou suspeita, né? Porque eu gosto de todos, não, quase lindo. Todos. Olha que lindo. Lindo. Lembrando e assim, o toque, ó, gente, né, do tecido tá muito elegante. Que a Antonieta, além dos vestidos prontos do Prêt-à-Porter, também tem sob medida, exatamente. Não é? Exatamente. Veste desde o 34, não é? Exato. Em diante. Daminhas. E veste daminhas, debutantes, vestidos também pra coquetel, pra debutante, uhum, também tem. Porque tem muita festinha, não é, Cami? As mães se veem quase loucas. Verdade. E eu quero dizer pra vocês assim, ó, que hoje eu tô saindo muito feliz daqui, porque a gente encontrou uma cliente, não é? Que veio com a filha, que é debutante, e ela veio pelo programa, disse que realmente, assim, ó, rodou a cidade. Que, e fechou aqui comigo. Que fechou aqui com a Cami, que ficou encantada, não só com o atendimento, mas também com o produto e os valores, que são super justos, exato, né? Isso enche a gente alegria, não é, muito, Cami? Muito, e aí fechou com chave de ouro, né? Porque a cliente é fã da Carmen e ainda veio buscar o vestido. Não, a gente ficou muito feliz, porque tudo que verdade, a gente indica aqui é com muito carinho, é com muita responsabilidade, com não é? E a gente acredita demais no trabalho da Cami, na proposta que a Cami deu pra Antonieta, não é? Que é maravilhosa. Obrigada, obrigada super pela bom confiança. Gosto. Não é? E a gente ama, não adianta, a gente ama de paixão. A Antonieta fica aqui na Barão do Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, no Beco da Barão. É bem, tem estacionamento na frente, tem manobrista. E assim, ó, gente, eu vou ser obrigada a dizer de novo, não adianta correr pela cidade. É difícil sair daqui sem um modelo. Né? Pronto ou sob medida, a gente põe, a gente faz qualquer negócio. Com certeza. Semana que vem a gente volta com mais Antonieta. Ele está de volta, muitos negócios em São Paulo, não é, nossa, Pedro? Nossa, agora eu tô numa ponte aérea danada, a gente tá correndo bastante. Cansado, olha a cara de cansadinho que tá. Mas não te preocupa, porque o Pablo tá aqui pra te substituir. Gente, olha, vou dizer uma coisa, não, substituir ninguém vai substituir, não, mas difícil. Tem uma... Isso ele não vai substituir, mas ele pra mostrar ele mas pode tem, substituir, olha, tem né, uma Pablo? Pessoa incrível que eu adoro, esse guri é meu melhor amigo e tô... De total confiança, assim, espero que vocês também gostem já bastante. Já adoraram! Que bom! Tu não sabe feliz. Que eu ouvi dele! Fiquei sabendo por cima! Pablito, vamos então mostrar. Vamos! O que você separasse hoje pra nós?
A gente sempre fala muito em cor, né? Sim, sim. Vamos pegar aqui. Vamos falar em preto? Preto. Preto. Preto básico que todo mundo ama e que dá pra sair usando agora, não é? Sim, exatamente. Esse aqui é o Sleep One. Tem coisa super melhor, prático, não, muito, né? Gostoso, confortável. E ele é unissex, não unissex. É, Pablo? E olha aqui, ó, gente, dá pra fazer sob medida pra ele encaixar direitinho no pé, direitinho, né? Qualquer cor também. Tá, e separasse umas bolsinhas pra gente usar com ele? Sim, a gente tem a furla também. Ai, olha que linda. Com o broche maravilhoso da Bruna. Olha que bolsinha maravilhosa, olha que chique isso aqui. E tu viu que esse aqui é um deep blue, né? Não é bem preto. É, tu viu? Quase a um cegueta preto. Aqui tá enxergando em A bolsa clássica da Luísa, né? Essa eu tenho, várias, de muitas cores. E ela é muito boa, gente, porque ela tem um espaço interno muito, muito espaço, grande, sim. Não é, Pablo? Cabe muita coisa. E dá pra usar ela com a alça atravessada também, alça longa. E ela é chique, olhem como ela é chique, gente. Tamanho assim ideal, né? Super. E também... E eu quero ver essa preta nova aqui, que eu não tinha visto. Olha que é essa preta. Maravilhosa, né? Olha aqui. Não, olha que é essa bolsa, gente. Se não é um escândalo de linda. Ela é linda de morrer, né? É linda. E super prática também. Cabe também. Muita coisa. Cabe dentro. Muito. Deixa eu largar isso aqui. Vamos abrir. Ó. Pode ver. Divisórias, bolsas. Não, cabe tudo, cabe a vida aqui dentro. E daí eu já combinaria ela, sabe? Tu consegue alcançar? Claro. Já sairia assim, ó. Acho que tem tudo a ver, né? Lindo, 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 lindo. É isso aí, gente. Essa é a nossa sugestão hoje, direto aqui do Pedro Toigo, que fica no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. A gente entra no beco, sobe a escadinha, encontra assim, ó, essas belezuras aqui, o Pedro, o Pablo, e um monte de coisa linda pra vocês. Esperamos vocês aqui.